Já se perguntou por que o céu é azul? Vamos descobrir juntos. Tudo começa com a luz do Sol, que é branca mas contém muitas cores. Quando a luz solar entra na atmosfera, colide com moléculas de ar. A luz azul é dispersada mais facilmente devido à sua menor onda. Por isso, vemos o céu azul. Fácil de entender, não é? Curtiu, comenta e compartilha. Você sabia? Inscreva-se.